goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. A proposta do modelo de hoje é trabalhar uma peça bem simples na modelagem, mas dar aquela cara sofisticada no tecido, tá? Então eu peguei aqui as medidas da Júlia e vou começar a trabalhar aqui quarta parte do busto. Então eu tenho aqui total do busto dividido por 4, mais 1,5, no máximo 2 centímetros de folga, para esse modelo ficar bem soltinho, já que eu vou trabalhar com tecido estruturado. E mesmo se você for fazer com tecido mais levinho, como a viscose, pode fazer também assim, tá? Mais folgadinho. Aí agora a gente vai colocar o comprimento total da peça. Tenho 84 centímetros, vou deixar 86 para a bainha. Então eu tenho até aqui. Então a gente vai colocando aqui a mesma medida da quarta parte, para poder a gente conseguir traçar esse retângulo inicial bem retinho. Aqui é uma altura de decote de 11 centímetros pra frente. E pra trás a gente deixa um pouquinho mais alto, pode ser 4. Largura 7, no máximo 7,5 pra criança. A gente vem com uma reguinha curva e faz aqui a curvatura do decote. Se você quiser, pode fazer um decote V aqui na frente, pode fazer um decote quadradinho. Mas eu vou no tradicional, mais fácil, mais simples, que é o redondinho. Ombro 7 centímetros, medi, né, aqui no corpinho dela. A gente vai colocar aqui a altura da cava. Já fiz a medida da cava dela com folga. Então eu tenho 36 de cava dividido por 2. Eu tenho 18 centímetros de cava aqui. Aqui eu vou descer 2 centímetros, porque eu tô trabalhando com medidas infantis. Se fosse um modelo adulto, eu desceria 4 centímetros pro ombro da frente. Só que se eu descer 4 aqui, vai ficar um ombro muito acentuado e bicudo. Então pra criança não vai funcionar muito bem. Metade pro ombro de trás. Então a gente já tem aqui decote e ombro das costas, decote e ombro da frente, já pra facilitar a vida, né? Num traçado só. Vem aqui agora e faz a curvatura da cava. É um método bem simples. Agora aqui pra baixo a gente precisa trabalhar a largura do quadril, né? Tem 80 centímetros de quadril, mais ou menos 1/3 dessa medida total aqui, metade, um pouquinho pra baixo, a gente vai colocar essa medida de quadril. Então eu tenho aqui 80 no total, dividido por 4, mais 2 centímetros. Então eu vou colocar aqui essa medida, você vai trabalhar de acordo com as suas medidas aí. Então eu tenho essa medida aqui. E vou trazer desde aqui de cima, no finalzinho da cava, até o final aqui do modelo. Posso trabalhar com uma reta, mas eu prefiro trabalhar com curva. Vou descer assim de forma que não fique nada muito gritante, nenhuma curva muito acentuada, nem uma coisa muito reta. Então eu vou vir daqui, olha, eu vou começar a abrir bem, como eu vou dizer, suave. Te desce um pouquinho mais. Vai abrir um pouquinho no evasê, tá vendo? Que não fez nenhum bico. Então a gente vai vindo, a partir daqui começa a abrir. Eu vou completar aqui a barra do vestido. Só que a gente vai ter que acertar isso daqui. Eu sempre falo que quando a gente abre pra lateral, seja em blusa, saia, vestido, a gente acaba fazendo uma ponta. Então a gente tem que harmonizar isso daqui. E aí você pode tirar de forma natural aqui, quando você posiciona a régua, começando bem retinho pra não fazer bico no início, ele naturalmente vai tirar o excesso aqui. E aí a gente tem aqui essa harmonia, porque quando coloca no corpo cai aquelas duas pontas bem feias na lateral. Então tá aqui o nosso modelo, agora a gente vai fazer a manga. Vou traçar a base da manga em off e vou vir com ela prontinha, porque já tem um vídeo aqui no canal, vou deixar linkado aqui abaixo, traçado da manga, pra gente poder trabalhar aqui um detalhezinho nela. Tracei aqui o molde da minha manga de acordo com o tutorial que eu indiquei pra vocês, na base das medidas dela de cava, altura definida da manga e punho. Aqui é a medida final da altura, eu quero 15 centímetros de manga, sendo que eu tenho que colocar já aqui a medida da minha bainha, então eu coloco 2 centímetros a mais. Tá? Quando a gente tem um corte na diagonal ou em curva, a gente tem que sempre cortar isso aqui com ele dobradinho. Então aqui é o meio da minha manga, já vou dobrar para poder espelhar. Então eu dobro aqui nessa linha, isso eu falo lá no outro vídeo da manga, mas eu vou fazer aqui também. E a gente vai dobrar aqui também, como se a gente tivesse feito a nossa bainha, tá? Mas primeiro eu vou cortar aqui, corto primeiro na linha de cima. E nesse lado de cá eu tiro esse excesso, onde a gente traçou, que vai ser a cava da frente, que é mais profunda. Então eu marco já aqui a minha cava da frente. Na hora de cortar aqui a diagonal, eu vou dobrar.
como se eu estivesse fazendo a minha bainha. A gente bota pra dentro, né? E aí a gente corta pra cá, a lateral. Gente, esse bico aqui faz muita diferença. Se você não fizer isso, na hora que você for dobrar, ó, se você cortar assim certinho, quando você for juntar os dois lados lá na costura pra poder fazer a bainha, isso aqui vai faltar, olha aqui. Então, isso aqui é pra completar, na hora de virar, você ter essa folguinha de tecido aqui. Então, aqui é o meu modelo de manga. Se você quiser, já pode fazer isso aqui. Mas, como eu tô com tecido estruturado, que é uma sarja, eu não quero que essa manga fique muito colada. Então, eu vou dividir essa manga aqui no meio. Mas eu não vou soltar lá em cima. Vou dobrar essa bordinha aqui, que ela só vai servir na hora de fazer a costura. E vou dobrar aqui, olha, na pontinha. Vou juntar as duas pontinhas aqui da barra. Que aí eu vou ter uma marcação aqui no meio da minha manga, tá vendo? Olha. Então eu fiquei com essas duas marcações aqui. Vou separar de novo. Ó, sem separar aqui em cima, tá? Vou deixar coladinha por um pontinho bem miudinho. Prontinho. Porque aqui eu tenho mobilidade pra abrir, tá? Não preciso soltar aqui em cima. Então quanto mais eu abrir, mais volume eu vou dar embaixo. Certo? Posso abrir a olho, posso definir uma medida, então eu vou deixar aqui, olha. Eu medi aqui, eu abri aqui no centro uma bandinha da outra 10 centímetros, pra cá 5, pra cá 5. Só pra vocês terem uma ideia, se quiser o mesmo caimento aqui da minha peça. Então o que que eu vou fazer? Posso fixar isso daqui colando, tá? Mas eu posso também vir aqui e só riscar e ter o meu molde embaixo. Pode ver que perdeu o formato da cabeça da manga aqui. Venho aqui no meio e subo 2 centímetros. E vou vir aqui, posso vir com a régua também. E vou só refazer mais ou menos aqui, olha. Dá mais volume aqui na cabeça da minha manga. Copio a lateral, que não vai mudar. Esse início aqui também não muda. Isso aqui, olha, eu não vou ligar simplesmente reto aqui. Eu vou vir fazendo, ó, como se fosse um godê. Vai ficar arredondadinho. Quando eu tirar, eu tenho esse modelo de manga aqui. Lembrando de marcar a cava da frente e cortar duas vezes. Aqui tá o meu modelo de manga. Então agora a gente vai pro tecido e vai cortar manga duas vezes. E na parte do vestido eu vou cortar na frente uma vez na dobra e na parte de trás duas vezes separado pra colocar um zíper na parte de trás. Aqui eu vou posicionar direito com direito da minha peça e vou fechar apenas nos ombros, no overlock e na reta. Eu vou fazer um acabamento de chuleado no centro de trás pra montagem do zíper. Fiz aqui as costuras, agora eu vou abrir a minha peça com direito pra cima e aí eu tenho a minha cava certinha pra fazer o encaixe da minha manga. Vou colocar o meio da manga, o meio da cabeça da manga, bem na direção da costura do ombro. E passar uma costura prendendo a minha manga na cava. E também vou fazer um chuleado na barrinha para eu virar uma vez. Dessa forma aqui, olha, e fazer a minha bainha. Depois de fazer a montagem aqui da manga na cava, a gente tem esse efeito, olha, já fiz a bainha, tá? Chuliei a pontinha, passei no overlock, virei uma vez aqui pra fazer a bainha e já uni as laterais também pra poder fechar e fazer a prova. Marquei direitinho no corpo dela quanto que eu tenho que entrar aqui pra montagem do zíper, então vou colocar um zíper no centro de trás. Mas tem tutorial aqui no canal, vou deixar linkado aí abaixo pra vocês como colocar zíper. E aí vocês escolhem qual tipo de zíper colocar. Também marquei aqui a altura da bainha, então eu vou cortar aqui o excesso. Então, ó, a parte final vai ficar aqui. Então eu vou cortar um pouquinho abaixo. É importante, antes de finalizar a peça, fazer a prova, tá, gente? Pra marcar a folga do zíper, pra não ficar frouxa a peça. Se você fizer a montagem do zíper na parte de trás e a peça ficar fofa, fecha uma pence, tá? Aqui na parte das costas. Pode ser aqui, olha. No meio da peça de trás ou na direção do busto aqui na frente, pra dar uma leve ajustada. Vou fazer aqui o acabamento no overlock e virar uma vez pra fazer a bainha. Antes de fazer a montagem do zíper na parte de trás, eu vou fazer o acabamento em debrum no decote. Cortei uma tirinha de uns 3 dedos, olha. No fio reto mesmo, você pode cortar no viés, enfim, tanto faz. E eu sempre faço esse tipo de acabamento, eu acho que fica bonito. E é fácil. Então eu coloco direito com direito, ó. Direito da tira com direito aqui da minha peça. E vou passar uma costura prendendo essa tira em todo o decote. Prendi aqui com uma costura reta. Vou levantar a minha tirinha
E a folga de costura vai estar pra cima junto com a tira. Daí eu vou passar um pesponto bem na beiradinha aqui, ó, uma costurinha, tá? Pra poder segurar essa tira aqui bem na bordinha de montagem. Tá aqui a costurinha, olha, bem na beiradinha do tecido. Agora eu puxo, viro tudo pro avesso, bem aqui na margem de montagem, ó. E aí eu vou dobrar a metade pra dentro pra poder esconder a pontinha. E passo mais uma costura prendendo essa tira no avesso. Então a tira vai ficar toda pro avesso e pelo direito vai ficar só o pesponto. Aqui no final, o acabamento fica assim, olha. Do lado direito, a marcação aqui da costura. E por dentro, a tirinha do acabamento. Aqui como fica o decote. Certo? Fiz a montagem do zíper comum. As listras não casaram perfeitamente bem, porque isso foi na hora do corte. Então não adiantava eu alinhar agora na hora da costura, porque senão ia faltar e aí a peça ia ficar mesmo desigual. Aqui na lateral ficou casadinho, olha. Que é um detalhe que a gente tem que se atentar quando a gente tá trabalhando com listras ou xadrez. Ó, as listrinhas da laterais ficaram bem certinhas, porém na parte de trás não. Mas aí às vezes acaba sendo inevitável. E é super importante esse acabamento aqui do zíper ficar perfeito, sem repuxar, tá? Então essa aqui é a parte mais importante. Depois da montagem do zíper, a gente fecha a parte de baixo da peça, que ficou aberta, e o nosso modelinho tá pronto. Through the